Trabalho nos impede. Não dá. Não dá fugir. Por quê? Nessa coisa de mulher. Galera, é o seguinte, a gente resolveu unir o útil ao agradável. Estamos aqui agora curtindo em férias. Nessa parada, estamos com os vídeos estocados. É estocados que fala? Pra lançarmos futuramente, depois da Copa, depois dos gols do Neymar, e o Brasil campeão do mundo, se Deus quiser, o que eu já previ. Pai Caveira. Então, ainda essa semana, nós já... Ele morreu mesmo, viado. Vai ficar rindo. Caralho, Portugal. E nós vamos também voltar com as séries que nós já estávamos acostumados a fazer, que é Como Surgem os Funks, Os Funkeiros Também Amam, e Sico, Ted e John. E tem umas séries novas também que nós estamos bolando. Vamos focar mais nas séries originais do canal Wish. Uma gama de vídeos maiores pra deixar eles já editados pra ir soltando aos poucos pra vocês duas vezes por semana, hein? Caralho, peraí. Isso, é o Alien que tá dentro dele aqui, ó. Vai ter pão. E lembrando que eu quero sempre que... Eu quero, olha isso, cara. E lembrando, gente, acompanha sempre a gente nas redes sociais. Nós temos o facebook.com/canalwish, o instagram.com/canalwishoficial e o twitter.com/canalwish. A gente vai estar colocando fotos das nossas gravações e no próprio canal Wish nós vamos estar postando um vídeo por semana que é o making of das nossas gravações das séries que vão ser lançadas depois da Copa. Já foi. E lembrando, galera, não se desinscrevam do canal, porque muita coisa nova, muita coisa maneira, muita coisa interessante vai vir pela frente. Aqui você vai cortar, você não é o cara do áudio. E como eu não quero voltar, essa é a magia do cinema. Agora eu vou falar uma frase de efeito e você termina em preto e branco, escrito filósofo, entendeu? Esqueci, ó. Ah, lembrei. Se hoje fosse ontem, e ontem fosse amanhã, hoje seria hoje. A gente volta depois da Copa. João Pagode. Vambora, podemos sorrir para dar mais um encaixe. Eu João não senti. Eu me senti. Essa coisa de céu. Vai. Fade out, capeta.